Aqui vai ser o quarto onde a Carol vai ficar. Aí tem essa cama de casal. Aí aqui tem um guarda-roupa. Um espelhinho aqui. Vou limpar o chão. Vou limpar, varrer, passar pano. Eu já varri, mas... Eu vou limpar melhor, Carol. Aí depois eu vou arrumar esse cobertor aqui na cama, né? Aí tem aquela TV, vai ficar aqui. Aí nós vamos pôr o aparelho ali, né? É. Agora a Carol tá arrumando as roupas dela aqui no guarda-roupa. Guarda-roupa também mais pra frente também. O Lucas vai tirar, vai comprar outro, porque ele tá sem porta. Não, ele disse que ia comprar uma porta aqui, o Neto. Vai comprar uma... Mandou o papai comprar uma porta aqui. Neto, mamãe, traz algum cabide do papai? Ó, guarda direitinho, Carol, assim, ó. Assim, ó. Não põe de qualquer jeito. Mamãe, traz alguns cabides pra mim do papai? Espera aí. Eu tô precisando de cabide. Com as blusinhas dela, que as calças, que os shorts. Gente, ela tá separando tudo aqui. Meu quarto ia ser bem arrumadinho, então vestido. Tá certo. Aí tá arrumando aqui em cima. Tem essas coisas que vai ficar aí mesmo. Mas aqui vai ficar as coisinhas dela. Mãe, pega aqui pra mim, ó. Gente, já fiz um monte de coisa. Agora são 12:11. Já estendi roupa, tirei a roupa que tava no varal, dobrei, botei umas aqui em cima, ó, isso aqui, a bermuda do Lucas ali, isso aqui, essa calça do padrasto dele, tem que levar ela pra ele, e ajuntei os brinquedos da Isa, varri o corredor, arrumei tudo os lixos que tava ali fora, daí ele até tirou uns caixas do quarto, aí eu vou ali pra fora, já arrumei também, e... arrumei também as roupas da Isa aqui no guarda-roupa. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, já arrumei. Dobrei esse cobertor, tudo. Vou mostrar pra vocês aqui fora. Ó, gente, eu peguei os brinquedos, né? Que tava tudo jogado aqui. Varri aqui também, arrumei. Ó, os lixos ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente, quanto de lixo. Aí daqui a pouco eu vou aspirar o quarto do Luca. Deixa eu abrir essa janela aqui. Ah, não. Deixa eu abrir só a cortina, porque ele tá tomando banho e o Lucas vai trocar ela. Vou abrir só a cortina aqui, ó. Cada final de semana que vem a gente vai fazer alguma coisinha. Próximo final de semana o Lucas vai desmontar essa cama. Hoje eu vou passar pano aqui, vou varrer, passar um pano. Que tá bem sujo o chão. E o corredor também. E é isso. Tá? Ah, eu recolhi tudo que tava aqui. Recolhi os panos de chão que tava no varal, estendi mais roupa e eu volto a passar um pano aqui, varrer e é isso, tá bom? E falta arrumar o cobertor da cama da Carol também, lá do quarto. Aí depois, gente, cada final de semana a gente vai fazer um pouquinho. Aí o Lucas vai desmontar essa cama, depois a gente vai arrumar esse guarda-roupa, vai tirar algumas coisas, vai colocar algumas coisas lá no quarto da Carol. Em cima do guarda-roupa também, a gente vai ver o que vai jogar fora, o que vai ficar. Enfim, gente, é isso. Gente, já tomei banho. Ai, o Lucas deu banho na Isa, Carol ainda não tomou banho. Agora são 3 horas da tarde. Vai dar 3 horas. Daí eu tô aqui. Tomei banho, tirei a toalha, pentei o cabelo. Passei um pano aqui no quarto, ó, no chão. Não sei, mas papai não quer. Papai. Passei pano até aqui nesse canto. Tá bem sujo. Cozinha também. Passei pano na cozinha. E é isso. O Lucas ficou com o almoço hoje. Lavou louça e eu fiz outras coisas. Então é isso, gente. A Isa tá dormindo. Eu tô vendo que o vídeo do papai tá misturado. Depois eu venho aqui falar mais com vocês. Eu vou embora só mais tarde, lá pra mais ou menos umas 9 e pouquinho, por aí 10 horas. E é isso. Tá?
o Lucas vai esperar o carro ali, vai lavar o carro. Aí eu vou ficar lavando um pouquinho no sol. Pra dar uma secada no meu cabelo. Tá bom? Aí tem essas coisas aqui, ó. Pra gente ver. Quando o Lucas lavar o carro, eu já vou deixar no porta-malas. Pra quando for embora eu levar. Então é isso. Gente, eu não gravei mais porque eu fiquei lá fora, né? Ui. Eu fiquei lá fora. Daí o Lucas lavou o carro, daí eu aspirei o carro pra ele. E foi isso. Aí não matou minha fome. Aí esperei um pouco e ele veio aqui. Tô com dor aqui, gente, ó.